looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye. Bom dia, gente. Sextou. 7 horas da manhã. E vou tomar meu cafezinho da manhã. Com hoje, tá, gente? 2 fatias de pão integral, 2 ovos, ó. Minha caneca de café preto adoçado com um adoçante. Oi, gente! Tudo bem com vocês, Chuchu? E aí, como é que vocês estão? Gente! Miguel. Lembrando que se não estiverem bem, saibam que vai ficar, porque o nosso Deus, ele é bom. Até aqui tem nos ajudado o Senhor e por isso estamos muito alegres, é ou não é, gente? É isso aí. Sextou, né, minha filha? Sextou. Ai, ai, meninas do céu, olha, vou falar uma coisa pra vocês, viu? Hoje a gente tem uma festa pra poder ir, aniversário do Elias. Quem assistiu o vlog passado aí viu, que eu tinha comentado com vocês, que a gente foi comprar o presentinho do Elias, porque eu acabei nem mostrando pra vocês, né? O presentinho do Elias, porque tá dentro do pacote de presente, então não teria como eu abrir. Mas, assim, quando esse vídeo for ao ar, já vai ter passado a festa do Elias. E a gente comprou um conjuntinho, tá, gente? Pra ele, de bermudinha e camisetinha. Muito fofinho, sabe, Dô? Oi, filho. É um carrinho dele. Ah, não, o Miguel tá achando que a gente comprou um carrinho pra Elias, né? Também foi. A cobertura dele. É, amor. Então, meus amores, vou compartilhar com vocês, tá bom? Esse diário da dieta aí, mostrar pra vocês. Como eu tenho mostrado aqui, tá bom? Minha alimentação barata, gente, acessível. Tá aí que tá dando resultado. Então, o que eu mostro pra vocês, gente, sabe, assim, é dentro da minha realidade. O que eu mostro pra vocês, sabe, não é nada fora, sabe, assim, da realidade de ninguém aí. Então, assim, a minha alimentação, a minha reeducação, gente, é algo que é dentro da realidade de muitas pessoas. Então, assim, amiga, se eu tô conseguindo, você também consegue, entendeu? Então, assim, gente, é só você ter força de vontade e opinião, porque pra emagrecer, gente, não é fácil, não é pra qualquer um, tá? Vocês sabem disso, tem que ter muita opinião, tem que ter muito foco, tem que ter muita força de vontade. Como vocês sabem aí, eu já eliminei aí quase 20 quilos pra honra e glória do nosso Deus. Agora falta só 14, gente, pra eu poder chegar no meu objetivo, pra me chegar aí, sabe, onde eu quero chegar. E olha, pensa que esses 14 quilos, minha filha, não tá fácil. Não tá fácil, porque como falta pouco agora, então o corpo vai ficando, o metabolismo vai ficando mais lento e não é mais aquela mesma coisa, sabe? No começo, quando a gente tem muita gordura pra poder eliminar, o corpo, ó, rapidão aí, sabe? Você vai eliminando, você vai perdendo peso, mas quando a gente vai chegando perto do peso que a gente quer atingir, gente do céu, fica muito mais difícil, mas, né? A gente é brasileiro, minha filha, a gente não desiste, é ou não é, amiga? Pois é. Então, vamos junto, amiga. Se eu consigo, você também consegue. Oi, amor, vem aqui. Vamos pegar você no colo. Gente, tô aqui esquentando o nosso almoço, tá? Que eu mostrei pra vocês aí o meu café da manhã. Agora são 12h30 em ponto. Miguel tava pedindo papá já. Vem aqui, filho. Oi. Olha como esse bebê tá, gente. Fala assim, oi, Chuchu. Oi, Chuchu. Tá tudo bem? Mãe, vem com o macarrão. Macarrão? É. Tem macarrão, é arrozinho com brócolis, cenoura e a carninha desfiada, em uma saladinha de alface. Ô, mãe, tem carne. Não, mas eu não vou fazer macarrão hoje. Ô, mãe, tem macarrão com macarrão. Ah, mas macarrão hoje não tem, tá? Mamãe faz outro dia, eu sei. Gente, a gente assistiu o Brasil. Assistiu quem? O Brasil. Brasil? É, porque eu sou da cara. Entendi. Fala com as meninas que hoje a gente vai na festa do Elias. Mãe, eu também comprei o presente do Elias. Já comprei o presente do Elias. Fala com as meninas, fala assim, meninas, é hoje o grande dia. Fala. Qual é o grande dia, mãe? Qual é o grande dia? Que é o aniversário do Elias. Olha aí, pô. É hoje o grande dia, que é o aniversário do Elias. Meninas, olha, deixa eu cuidar aqui que minha panela de arroz tá queimando. A hora que eu for almoçar, eu venho mostrar aqui pra vocês. Pera aí, tá? Então, como eu tava falando pra vocês aí, meninas, eu falei que eu ia mostrar pra vocês o meu almoço e acabei voltando aqui na conversa. Não, filho, não mexe. O Miguel tá mexendo no micro-ondas. E
Infelizmente, gente, isso não é pra qualquer um. Emagrecer não é pra qualquer pessoa. E como eu falei pra vocês, tem que ter muito foco, muita determinação, minha filha, colocar Deus na frente, porque a obesidade, a luta contra a obesidade não é fácil, é uma luta diária, é uma luta constante. Todos os dias a gente tá lutando contra as nossas vontades, contra os nossos desejos, gente. Olha, não é fácil, viu? Não é fácil. Principalmente quando a gente tá naqueles dias, sabe? Que a gente quer comer um docinho. E olha, não é fácil, sabe? Assim, é vencer a compulsão alimentar. Meu Deus, é só Deus mesmo, gente, pra nos dar força, pra nos dar graça, pra nos dar coragem aí. Porque se a gente for com as nossas forças, minha filha, a gente não consegue. A gente tem que colocar Deus na frente de tudo, até no nosso emagrecimento, gente. Bom, agora sim, tá? Agora eu vou estar colocando nosso papá, vou lavar umas folhinhas de alface e eu vou estar compartilhando com vocês aí a minha alimentação. E meus amores, a minha alimentação, gente, barata, simples, acessível, tá? O que temos aqui? Saladinha de chuchu, cozinhei o chuchu, temperei com vinagre, com limão, azeite, saladinha de alface. Aqui temos o quê? Aquela carne, aquele lombo, né, suíno que eu desfiei, que eu mostrei pra vocês no outro vlog. Uma linguiça não. E olha aqui, ó, papá do senhor Miguel, gente, ó, eu coloquei e ele não tá querendo comer. Eu falei pra ele que se ele não terminar de comer, ele não vai na festa do Elias hoje. Vocês não concordam? É porque eu tô tossindo. Tá cheio. E esse bigode aqui é de suco roxo? Eu nem sei, meninas. Eu nem sei porque é assim, ó. Ah. É porque eu ganhei você porque eu tava tossindo. Ah, é? Uhum. Senhor Miguel, esse aí enrola, viu? Vou te falar. Aham. Uhum. Mãe, coloca mais suco, mãe. Você quer mais suco? Não, coloca esse suco. Mas você tem suco aqui, ó. Ó, tem um pouquinho. Bebe esse restinho aí. Então, meninas, como eu tava falando pra vocês, tá, ó. É aqui, ó. Temos aquele lombo suíno que eu desfiei. Mostrei pra vocês aí no outro vlog. Aqui eu tenho repolho refogado com carne moída. Pera aí, filho. Arrozinho, tá, gente? Normal, feito com brócolis e cenourinha. Então, esse aqui vai ser o meu almocinho de hoje. Deus abençoe. Depois do almoço por aqui, ó. Já almoçamos. A gente veio aqui pra frente porque a gente tá esperando o amor. É o papai. Tá esperando quem, amor? A Letícia e o papai, Amanda. A Letícia e o papai, Amanda. Não, Amanda não. Só a Letícia e o papai. O amor disse que ia pegar a Letícia na escola. Aí eu falei pra Miguel, vamos lá fora, Miguel. Achei que o amor tava chegando já. Agora são 12h37. Deve estar chegando já, porque a Letícia sai 12h35. Oi. A gente vai no mercado. A gente vai no mercado? Fazer o quê? Comprar pão pra gente. Comprar pão pra gente? Sim. Ah, é? Caminho pro... Chama? Elias? É pro Elias. Que mais? Que mais? Refrigerante? Não, Coca-Cola. Coca-Cola? Não, Coquinha. Coquinha? É Coca-Cola. Você gosta de Coca-Cola? Sim. E essa boca toda suja de suco, gente? Ele tomou suco de uva. Vocês acreditam, ó, que ficou roxo a boca dele, ó. Por causa do corante. Nendinho. Levanta, vai. Então a gente tá aqui, vai ficar aqui um pouquinho até eles chegarem. Estão chegando já. Olha, gente. Olha que paz aqui. Olha isso. A gente só escuta os barulhos dos passarinhos. Oh, coisa boa. Deus é bom demais. Olha isso. Também tem ovelha aí. É. Pode falar pra vocês, o lixeiro não passou, ó. Tá vendo? Os lixos tá aqui, ó. O lixo tá ali, ó. Não passou. Lá na lixeira, lá embaixo, lá, ó. Tem lixo. Mãe. Oi. Se o lixeiro vai passar o cachorro? Não sei, filho. Nossa, gente do céu, que demora do amor e da Letícia chegarem. Já é um pouquinho mais de uma hora já e nada. Menina, vocês acreditam que passou uma vizinha aqui? Eu tava conversando com ela que eu vi que ela pegou, sabe, um pedaço de... pedaço de pau, sabe? E ela pegou, passou. E eu, curiosa, né, minha filha? Nem um pouco. Perguntei pra ela se lá por cima, que ela deu a volta por aqui. Eu perguntei pra ela se lá por cima também tinha cachorro. Porque ela pegou o pedaço de pau pra se defender. Aí ela falou que tinha. Tinha uns cachorros lá pra cima também. E daí eu falei assim, nossa, mulher, eu passo por aqui todos os dias, né?
E comentei a respeito do cachorro pastor alemão, gente, aí. Aí ela pegou e falou assim que esse pastor alemão, gente, disse que, olha, que ele é terrível mesmo. Falou que ela tá cansada de reclamar com a dona do pastor. E eles falam assim que ele não pode fazer nada. Não pode fazer nada. E daí falou que o marido dela até deu ideia pro dono do cachorro fazer um canil, que nem vocês comentaram em outros vídeos aí. E ela disse assim que nem o coletor de lixo, gente, não tá mais querendo passar por aqui por conta dos cachorros. Porque além desse cachorro pastor alemão, tem outros cachorros lá na frente, lá, que é aqueles, sabe, que late, vem pra cima da gente, mas ele só late, ele só quer pôr medo, eles não fazem nada. Mas ela disse que esse cachorro, o grandão amarelo, falou assim que já avançou na irmã dela. Falou que a irmã dela passou outro dia por ali, com uma sacolinha do mercado, falou que o cachorro pulou a cerca e veio com tudo pra cima da irmã dela e avançou na sacolinha, sabe? Da irmã dela. Falou que a irmã dela, minha filha, ficou morrendo de medo. Falou assim que o homem, sabe, que vem medir aqui, não sei se é a água, se é a luz que ela falou. Ela disse assim que o homem, minha filha, o pastor alemão foi pra cima dele pra poder querer morder. Falou, minha filha, que o homem ele é moreno. Falou assim que ele ficou branco, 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 gente. De susto, começou a gritar de medo. E nisso o marido dela ouviu e pegou, foi e chamou o dono do cachorro. Olha pra isso, gente. Misericórdia, meu pai, que situação. Meu Deus do céu. Olha, não é brinquedo, não. E é isso, gente. Eu vou entrar. Miguelzinho entrou. Eu vou entrar. Vou esperar mais aqui, não, que o humor tá demorando demais. Olha, gente. Lícia já chegou, tá? Inclusive, até já almoçou. O amor também, ó. Daí ela já lavou a loucinha ali pra mamãe dela. Ó, tá vendo? E, meus amores, deixa eu mostrar pra vocês, ó, que ela já ganhou, gente, o kit escolar dela, aqui da escola onde ela estuda. Então, olha só, tá vendo, ó? Vou abrir aqui junto com vocês, tá? Eu ainda não vi. Acabei de pegar e hoje também tem reunião, gente, lá na escola dela. Aí, tá vendo aqui o que que vem, ó? Vem uma cola. Olha só. Vem essa cola branca aqui. Aí vem, ó, diversas canetas, gente, ó. Azul. Bastante caneta azul, que é pro ano inteiro, né? Ó, vem. Bom, pelo menos eu tô vendo seis canetas azul aqui. Deixa eu colocar aqui, ó. Vou colocar aqui as canetas, tá? Peraí, fica mais fácil pra mostrar pra vocês. Olha, gente, coloquei aqui, ó. E deixa eu falar pra vocês, ó. Mostrei pra vocês, eu não tinha nem reparado. Reparei agora, vocês acreditam que a cola, ó, veio assim, gente, ó. A Alicia falou assim que a cola de todo mundo veio assim. Tá vendo, ó? Ela veio vazando. Não sei se é porque tá mal fechada aqui dentro. Não, mas parece que tá bem fechadinho, tá vendo, ó? Depois eu vou tirar pra poder limpar. Coloquei aqui as canetas, ó. Veio seis canetas azul. Veio duas canetas preta, ó. E uma caneta vermelha. Lápis, gente, veio três, seis, oito lápis preto, tá? De escrever. É, lógico que é de escrever, né, Odor? Veio essa régua aqui, ó. Essa caixa de lápis de cor com quantas unidades? Acho que é 12. É, 12 unidades. Veio essa tesourinha aqui, ó. Veio essa réguinha aqui. Tiquinha. Veio dois apontador. E vieram três borracha. Aí aqui na caixa, ó, tem um caderno de desenho. De 96 folhas, gente, ó. Caderno de desenho. E um caderno. Um caderno assim, normalzinho, tá vendo, ó? De 100 folhas. Esse daqui, gente, é o kit da escola lá da Letícia, que ela já ganhou, tá? Coloca aqui embaixo se o filho de vocês também já ganharam o kit escolar da escola de vocês aí. Ores, olha isso. Olha pra isso. Para tudo, meu Brasil. Gente, que panqueca é essa? Alguém me explica, por favor. Ai, gente, isso aqui é uma panquequinha de banana, tá? Com cacau. Aí aqui em cima, o que é, gente? Adivinha, adivinha, adivinha. Chega mais perto, ó. Ó, olha isso. Olha isso. Sim, meninas. Foca a câmera, por favor. Contribui. Eita, pronto. Brigadeiro, amores. Pois é. Sobrou um pouquinho de brigadeiro. Aí eu catei umas 21 gramas só, tá? E coloquei aqui por cima da panqueca, como vocês estão vendo. E isso aqui vai ser o meu pré-treino de hoje. Agora vai dar. São quase 15 para as 4 da tarde, tá? Então vou estar fazendo esse pré-treino aqui, lanchando. E logo em seguida já vou lá no mercado. Depois de lá, o amor já vai me levar para a academia.
E é isso, gente. E é sobre isso, Niglis. Está tudo bem. Ai, ai. Adoro. Gente, que eu ensinei vocês aí. E bora comer nossa panquequinha, gente. Pensa numa panqueca aqui, minha filha. Não tem como ficar ruim, olha só. Muito bom. Esse brigadeirinho aqui vai me dar mais energia pra treinar. Nossa, bom demais, gente. Só façam. Faça essa panquequinha de banana e coloca um pouquinho de brigadeiro. Gente, ó, a colher que eu usei é essa daqui, tá vendo? E eu não usei ela cheia, tá? Eu coloquei na balança, deu 21 gramas de brigadeiro. Acho que fica delicioso com doce de leite também, né? E banana super combina com doce de leite, cara. Vou comer aqui e vou sair voando. Melhor, correndo. Acabei de sair do mercado, tá? E comprei umas coisinhas lá. E agora o amor vai me deixar aqui na academia, que a mano já tá aqui esperando, gente. Se der, eu compartilho com vocês um pouco aí o meu treino, tá? Se não tiver muito, chega aqui a academia.
can't live without you. All my friends reassure that it's obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night, to act with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out. Here, oi, gente. Ai, tá pago, minha filha, de hoje. Graças a Deus, tá pago. Sextamos com estilo. Né, nós vamos comer hoje, né? Ah, então, né, gente? É sobre isso que eu queria falar com vocês, amores. Enquanto o Claudio tá vindo nos buscar, a gente vai batendo esse papo aqui de amigas, tá? Pois é. Então, né, amores? Eu tinha comentado com vocês no começo do vídeo que hoje tem aniversário do Elias. E, minha filha, eu tô morrendo de medo, meu bem. Gente do céu, como será que eu vou me sair nessa festa? Cada um, assim, tem que levar um kit churrasco, né? A gente já foi no mercado, comprou. E, gente, vai ter só coisa gostosa nessa festa, porque é aniversário de criança, meu bem. O bolo de brigadeiro, eu sei por quê, porque foi meu amado, digníssimo esposo que fez. Então, meu bem. Ai, meu Deus do céu, me segura, Jesus. Me segura pra eu não cometer nenhuma besteira nessa festa hoje. Aí, o que, que eu vou fazer? Vou chegar em casa, vou comer minha crepioca. Comer bastante proteína, gente, pra ficar bem saciada, pra eu não correr o risco de meter o pé na jaca, entendeu? Pra eu não correr o risco de chutar o balde, literalmente. Então eu vou de bucheio. Então uma dica aí, amiga, tá? Pra você, minha filha tá preocupada comigo, gente. Pra você aí, tá bom, amiga? Que às vezes foi convidada pra uma festa e tal, e não quer chutar o balde, bora, filha? E não quer chutar o balde, literalmente, quer se comportar, vai de bucho cheio, tá bom? Vai de bucho cheio, já vai jantadinha, pelo menos assim. É, se você comer alguma coisa, você não vai conseguir colocar muita coisa pra dentro, porque você já tá com bucho cheio, entendeu, minha filha? E é sobre isso, meu bem, tá tudo bem. E é isso, gente, ó. Tô aqui na minha ainda, ó. Tô completando hoje 2,5 litros. Hoje eu não consegui bater minha meta de 3 litros, acredita? Pois é. E é isso, gente. Bora pra casa, tomar banho, se arrumar, comer. E eu vou levar vocês junto comigo. É lógico, né? Que nós é dessas. Gente, mudança de plano. Não consegui, lindonas, comer alguma coisa. A Letícia tá aqui. Fala oi, né, Letícia? Oi. Oi, gente. Eu tô levantando presente. Levanta o presente do Elias? É. Ah, então tá bom. Tá ansioso. Porque ele gosta. Ah, ele gosta? Ele caiu. Ah, então tá. Ai, gente, por fim, acabei, mulher, nem comendo nada. Então, vamos ver, gente. Vou tentar me controlar o máximo aí pra... não chutar o balde. Pois é. Eu vou compartilhar com vocês aí, tá bom? So come on, baby, and hurt me.
Olha o Elias, o aniversariante. Elias! Lindo! Olha que lindo, gente, que ele é. Lindo! Olha a Dona Isadora de Miguel. Olá, filho. Você não queria vir no aniversário dele? Não queria vir. Ele queria dar um monte de presente do Elias, menino. Tá? Ih, meus amores, o que aconteceu? Aconteceu que eu jantei lá, vocês viram aí o meu prato, comi arroz, comi farofa, peguei um pouco de carne, linguiça, depois, gente, eu repeti, cometi esse erro, tá? Fiquei me engasgando aqui com o pirulito, gente. E daí peguei um pouquinho de farofa a mais e uns pedacinhos de linguiça, tá? Graças a Deus, gente, não tomei refrigerante. Vai lá dar água pra ele, filho, por favor. Não tomei refrigerante, fiquei no suquinho mesmo. Aí comi um pedacinho de bolo, que o amor fez, estava delicioso, gente. Comi uns docinhos, tá? Foi só, gente. Agora amanhã é outro dia, a gente volta pra reeducação, a gente volta pro foco de novo, não é mesmo? E é isso, meus amores. Ó, muito obrigada pelo carinho, pela companhia de todas vocês. Fiquem todas na paz, Senhor Jesus, e até o próximo vídeo, tá? Tchau! A palavra de Deus diz, eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai enquanto está perto. Ei, minha amiga e meu amigo, em todos os momentos, quando Jesus enviou os seus discípulos, ele deu-lhe esta promessa, eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Literalmente, as palavras todos os dias significam sempre. Isso inclui nossas diversas atividades, as circunstâncias boas e as más também que nos cercam, as várias responsabilidades que temos no transcurso dos nossos dias, as nuvens tempestuosas e o brilho do sol. O nosso Senhor está conosco, não importa o que nos aconteça neste dia, nosso Senhor estará caminhando ao nosso lado, dando-nos forças, amando-nos, enchendo-nos de fé, esperança e amor. Nós podemos suportar qualquer situação e circunstâncias, porque sabemos que o Senhor está perto. Ele diz em sua palavra, posso todas as coisas naquele que me fortalece. Amém? E nunca se esqueça, minha amiga e meu amigo, que Jesus Cristo te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.